Falar aqui para vocês, pessoal, de uma doença que tem preocupado as autoridades em saúde, que já provocou mortes, é a febre Oropouche. Essas mortes foram provocadas na Bahia, estão preocupando as autoridades de todo o país. O Estado confirmou duas mortes inéditas, isso nunca tinha acontecido no mundo. Por lá, são mais de 800 casos registrados e é claro que esse alerta chegou ao Piauí, que já confirmou em 2024 8 casos. 3 em Teresina, 5 em Amarante. Mas, afinal, como controlar essa infecção e que medidas o Estado deve tomar para conter a infestação desse mosquito? É o que a gente vai tentar descobrir agora com a repórter Nájila Fernandes. Com a sua ajuda, Nájila, a gente vai tentar entender esse cenário e os reais riscos aqui também para o nosso Estado, para o Piauí. Com você. É isso, Aline. Novamente, bom dia para todo mundo. Em relação a essas medidas, ainda há um questionamento. Por quê? A febre Oropouche ainda é uma doença, uma situação nova, não só para o Piauí, mas para outros estados também. E esses números que você passou, inclusive, eles podem ser bem maiores se houver, de fato, uma subnotificação. Inclusive, segundo o próprio Ministério da Saúde, só nesse ano de 2024, já foram registrados 7.200 casos de febre Oropouche aqui no país. Você citou essas mortes confirmadas pela doença no estado da Bahia e tem sido um questionamento que muita gente tem feito depois da divulgação dessa informação pelo fato do Piauí ser um estado bem próximo da Bahia. Mas eu vou conversar agora com o infectologista, o doutor Carlos Henrique Neri Costa, porque, doutor, muito bom dia para o senhor. O senhor me explicava agora há pouco que o trânsito de pessoas em relação à Bahia e o Piauí pode ser uma preocupação, mas o nosso estado ele está muito mais perto de onde há muito mais casos da doença e a gente pode até dizer onde se originou a febre Oropouche, que é a região amazônica, que é a região norte do país, como por exemplo o Pará e o Piauí. O trânsito de pessoas é muito maior. É, exatamente. A doença é conhecida há várias décadas. Aqui na região do Caribe, no estado do Pará, em torno de Belém, é um ciclo que ocorre entre animais silvestres, preguiças e alguns outros animais, e seres humanos. A doença vem sendo notificada ao longo do tempo e era tido como uma virose benigna e localizada. Quando então começou a se notar a presença do vírus fora do estado do Pará, inclusive inicialmente aqui em Teresina, foram diagnosticados aqui, né, principalmente com a participação do Dr. Marcelo Adriano Vieira, diga-se de passagem, que identificou casos de doença grave acometendo o sistema nervoso central aqui em Teresina, inclusive letais, antes que esses casos da Bahia fossem notificados. Então o problema provavelmente é maior no Piauí do que é na Bahia. E provavelmente antecede no Piauí do que na Bahia, da mesma forma que o Pará antecede a todos. Então essa é uma doença que está emergindo, se espalhando agora, a partir do seu foco anterior. E nós estamos no meio dessa confusão. Por isso nós temos que ter organização e habilidade para a identificação dessas infecções, para que a gente aprenda com elas o que fazer no futuro. Então, as doenças emergentes têm essa peculiaridade, elas são novas. A gente não sabe bem o que fazer. Olha só a Covid, uma doença emergente. Então, a Oropouche é uma doença emergente. Então, vamos preparar hoje as estratégias para... Vai acontecer, inevitavelmente vai acontecer novos surtos no período chuvoso do próximo ano, para que a gente esteja agora preparado com todo o armamentário pronto, biológico, laboratorial, estudos clínicos, alerta para a comunidade médica e com toda a comunidade que trabalha junto com pacientes, para que a gente possa, então, aprender com a doença e, no futuro, fazer a prevenção. O transmissor é um mosquito conhecido como maruim ou como mosquito pólvora? Quais são os sintomas? São parecidos, por exemplo, com o da dengue, doutor? É, o maruim, ele não é uma muriçoca ou um mosquito no sentido clássico. Ele é muito pequenininho. É um mosquitinho que dá em época chuvosa, dá em ambientes molhados, dá em ambientes com muita matéria orgânica. E é uma praga, porque a picada dele dói bastante, né? Fazendo a transmissão. Então é isso. Nós temos agora a doença, ela começa como uma virose qualquer. Os primeiros dias de qualquer virose,
um, dois dias, é febre, dor de cabeça, dor no corpo. Isso acontece com dengue, com chikungunya, com qualquer outra dessas coisas, dessas viroses aí dentro. Então elas entram nos hospitais, entram em contato com o médico com uma febre inespecífica. O que nós temos que fazer no momento da instalação dessa febre é fazer, preparar talvez um painel de identificação viral, porque todas são muito parecidas para a gente saber. Aí a doença só vai deixar a marca dela, a marca da doença mesmo, que é típica, mais na frente. Por exemplo, a dengue, em torno de quinto ou sétimo dia, que ela vai dar dengue grave. Na chikungunya, demora um pouquinho mais do que isso. Então é importante que na fase aguda virêmica, esses pacientes já possam ser triados e já se possa ter material para identificação da presença desse e de outros vírus. As pessoas que estão assistindo a gente agora podem questionar o seguinte: se para a medicina ainda é algo muito novo, ainda não se sabe de fato qual medicamento, por exemplo, deve ser aplicado no caso da doença, e em casa, a pessoa se sentiu aquela febre, aquele frio exagerado, como o senhor mesmo disse, muito parecido com a dengue, ela já vai ficar na dúvida, pode ou não pode ser a febre Oropouche? Qual a medida que essa pessoa deve tomar? Bom, primeira coisa, a febre Oropouche, a princípio, não é uma doença grave. É preciso ter a tranquilidade, é uma doença, na maior parte das vezes, benigna. Essas duas mortes que se observou na Bahia, alguns casos graves, são excepcionais diante da transmissão da doença. Então, a pessoa pode ficar sabendo que tem alguma infecção. Nessa fase de um, dois dias, não há muito o que fazer. Mas, se houver complicações, deve procurar a unidade básica de saúde mais próxima de sua casa, uma unidade de pronto atendimento, ser avaliada pelo médico, verificar se há complicações que possam, porventura, necessitar de intervenção médica. Mas aí a avaliação clínica vai ser fundamental, particularmente para aqueles pacientes que têm uma doença mais séria ou pessoas que têm uma comorbidade, uma outra doença mais séria, pessoas mais idosas, crianças muito pequenas. A maior parte dos casos se concentra, como a gente destacou agora há pouco, na região norte do país. A região amazônica, Rondônia, por exemplo. E, claro, temos casos aqui no Piauí. Podemos afirmar que hoje temos uma epidemia de febre Oropouche? Sim, claro, sem dúvida. Porque a epidemia a gente caracteriza comparando os dados atuais com os dados pregressos. E não tinha Oropouche antes, por aqui. Então, os casos, mesmo sendo poucos, eles caracterizam tipicamente uma epidemia de uma doença emergente, doença nova, que nós ainda temos muito que aprender para poder oferecer à população a proteção adequada. Não tem vacinas ainda disponíveis, esperamos que principalmente a indústria farmacêutica presente aqui nos países do sul global possam desenvolver tecnologias para proteger a nossa população. E o doutor Carlos Henrique Nery, Aline, sempre ajudando a gente quando, infelizmente, a gente tem que passar por uma situação de epidemia, não é? De pandemia, o doutor Carlos Henrique está sempre auxiliando a gente aqui nessas informações. Inclusive, para você de casa, se sentir esses sintomas que foram citados aqui e se achar, de fato, que há necessidade, procurar uma unidade de saúde mais próxima para, de fato, saber o melhor tratamento que deve ser aplicado e identificar, não é? Se é dengue, se é febre Oropouche, ou se não é nenhuma dessas situações. Aline. Obrigada, viu, Nájila? Obrigada também ao doutor Carlos Henrique Nery Costa, sempre trazendo muitos detalhes para a gente, informações importantes. Até mais.